Boa! É isso aí, ó! Vamos lá, hein? Não era ele! Era o dele! Vamos, Boa! Recompõe! Vamos! Valeu! Aí, ó! Bate! Ele só com um. É isso aí, não. Fica com ele. É nóis. Na bola. Aí deu. Sem falta. Vai, vai, dali! Porra, caralho! Parou aí! Vai, boca, calma aí! No meio, boca! Vai, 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 vai
pegou a bola! Foi ele que deu a primeira amarela! Esse é o de falta, ele tá acabando de meter! Deu de falta! Boa! É isso aí, ó! Maguinho! Mais que TH, que é o que bate pro gol! Bola esquerda! Aqui é esquerda! Vai! Bora, hein? Uma vez! Vamos! Bora! Roda aí, roda aí! Vem, vem, vem! Vem, vem, vem! Vem, vem, vem! Isso, Alexandre, isso aí, ó. Calil, Calil, Calil. Abre, Calil, abre, Calil. Isso, acompanha, vem! Vai, vai!
Cobradinho!